E acho que com isso estou sofrendo. Senha no meu bem, pode vir quente que eu estou fervendo. Se você quer brigar e acha que com isso estou sofrendo, senha no meu bem, pode vir quente que eu estou fervendo. Bem-vindo do Neo Studio Plus para uma primeira edição de evento muito especial. Muito obrigado à Big Time Orchestra, hoje pouco reduzido, mas não menos bom. Muito obrigado. Muito obrigado. Uma grande honra estarmos presentes mais uma vez, né, junto à Neodente, já de diversas outras datas e eventos, né? Então, fazer parte agora, neste momento, é sensacional. Muito obrigado, vocês são realmente show. Muito Eu obrigado. Adoro eles. Vocês sabem que já temos uma parceria e não vai ser o último evento. Vamos ter muitos Smile Talks com eles, vamos ter muitas festas com eles e a música é show. E ainda hoje vamos escutar mais. Aqui estamos separados, vocês veem, eu tenho como 4 metros de distância, temos álcool gel, até pouco eu usei a minha máscara, estamos todos testados. E, é uma das razões porque estamos virtual ainda, esta pandemia nos segue. Dia especial, eu falei, pois estamos lançando os Smile Talks, o talk show da Neodent, no qual vamos falar sobre diversos assuntos, não sempre da odontologia, nós vamos falar temas do deporte, temas da vida, nós vamos ter diferentes apresentadores desses Smile Talks, não sempre você e eu. Dentro e fora da saúde, nós vamos falar do bem-estar, da inovação, da educação, dos esportes. Nós temos uma parceria com Transamérica, inclusive Transamérica, que hoje, meio-dia, vai transmitir deste estúdio ao vivo o bate-bola, a primeira vez, e vamos fazer muitas transmissões no futuro também do deporte. Mas agora, nós vamos começar com a primeira edição dos Smile Talks. Novas conversas, novos sorrisos. Eu espero que vamos ter muitos sorrisos. E quando falamos com a Rafaela, a minha gerente de comunicação, como vamos abrir estas edições de Smile Talks aqui no Auditorium Geninho Tomé, na fábrica da Neodente, no Neo Studio Plus, somente podemos ter convidado. E eu estou muito feliz que ele hoje está conosco, o Dr. Geninho, fundador da Neodente, presidente científico da Neodente e presidente do Conselho da Neodente e também grande amigo meu. Bem-vindo, Dr. Geninho Tomé. Doutor, bom dia. Bom dia, bom dia. E também com o doutor?
It's been coming for some time. Agora deveríamos ter vídeo. Esta é uma história sobre homem que encontrou seu propósito. Sobre dentista que construiu sua vida em torno de objetivo. Fazer com que as pessoas tivessem novos motivos para sorrir. Foi durante a faculdade de odontologia que Geninho Tomé encontrou a inspiração que levaria para a vida. Prometo, no exercício da profissão de cirurgião dentista, que tudo farei pela saúde e pela vida daqueles que me forem confiados. Naquele momento, percebeu como o seu propósito poderia ser grandioso. Em 1980, a primeira clínica, a primeira cadeira. Pela primeira vez, Dr. Geninho percebia o quanto recuperar um sorriso podia ser gratificante. Com o tempo, entendeu que a implantodontia era um importante caminho para mudar a vida das pessoas. Porém, percebeu que seria um desafio. A especialidade ainda não estava disseminada no Brasil. Os implantes importados eram caros. Os nacionais ainda não apresentavam a confiabilidade necessária. E ele se perguntava se era possível fabricar sorrisos. Foi buscar a resposta em terras estrangeiras para aprimorar a técnica e conhecer a tecnologia americana. Voltou de lá com uma barra de titânio na bagagem e uma ideia na cabeça. Fabricar implantes de alta qualidade e democratizar o tratamento no país. Mas havia um novo desafio. Ainda precisava ajudar outros dentistas a criar mais sorrisos. Fez mestrado, doutorado, buscou em estudos científicos a confiabilidade que precisava para disseminar seu aprendizado. Aos poucos, mais sorrisos eram criados. E o que era uma máquina virou uma fábrica. A maior fabricante de implantes do país, que acabou se unindo à Straumann Group. Focado no seu propósito em fazer com que mais pessoas pudessem sorrir, ele continuou desenvolvendo novos produtos e, com mais de 20 anos de experiência, chegou a um projeto único, o Grand Morse. Um sistema de implantes dentários feitos para facilitar o trabalho do dentista e aumentar o acesso de mais pacientes ao tratamento globalmente. E o Dr. Geninho continua trabalhando para melhorar a qualidade de vida dos pacientes. Afinal, essa não é uma história sobre chegar. É uma história sobre o caminho que se percorre, sobre a inspiração de dentista em conquistar a grandeza. Sobre uma profissão que é dedicada a criar novos sorrisos todos os dias. Incrível este vídeo. Dr. Geninho, bom dia. E muito obrigado por aceitar esse convite. Bom dia, uma satisfação muito grande, Matias, estar contigo aqui, com os nossos colaboradores, os colegas de trabalho, da Ilapel, de clínicas aí do Brasil e do mundo, né? Sempre falando um pouquinho sobre criação de novos sorrisos. Uma satisfação muito grande participar aqui. Muito bom, satisfação também para mim. Você mencionou empregados, temos todos nossos colaboradores em vivo hoje, especialmente os novos que chegaram durante esta pandemia juntados a esta grande família da Neodente e que ainda não conhecem esta história do Dr. Geninho e não conhecem muito da Neodente. Vão entrar muitas novidades hoje e ainda, inclusive, vamos jogar golfe pouco. E para todos nossos clientes e amigos que nos estão assistindo ahorita, já temos vários miles participantes em los diferentes canais. Eu espero que vocês disfrutem. Doutor, o que acha você do novo estúdio Neo Plus? Ah,
Espetacular. Eu quero dar os parabéns aí pela ideia e pelo trabalho que foi feito em tempo recorde, né? E um estúdio realmente como se estivesse numa grande emissora de TV aí, né, mundial. Parabéns, isso vai ser muito útil nesse período de pandemia, onde a gente pode apresentar aqui conteúdos científicos, ou sociais, ou de uma forma geral. E com muito sorriso, né? Exato. Esse estúdio vamos usar muito, e você mesmo o vai usar muito no futuro. Espero que sim. Nossos consultores científicos, todos vão usar este estúdio, mas também vamos ter programas de diversão neste estúdio. Doutor, fala um pouco. Você nasceu em Santa Helena, no interior do Paraná, o mais novo de uma família de 12 irmãos. 12 irmãos. O senhor já sonhava em ser dentista naquela época? É um tema assim, bastante complexo até hoje, né? A pessoa sonhar em fazer uma universidade e depois ficar a vida toda exercendo aquilo que ele aprendeu. Né? Hoje que a gente vê a pessoa se formar e ir para outra área, e está querendo fazer uma faculdade. Né? Eu, no início, também tinha minhas dúvidas, eu queria fazer oceanografia, então eu tinha que começar com biologia, depois uma especialização. Eu comecei a faculdade, mas tinha muita ociosidade. Quando a gente faz o cursinho, é uma loucura, né? Você tem informação de todas as formas. Chega numa faculdade, senta na cadeira e os caras ficam... Aí fica pensando, pô, o que eu estou fazendo aqui, né? E eu achei que o curso seria interessante, mas fui meio que me desanimou. E aí, na metade do ano, prestei vestibular para arquitetura. Passei em arquitetura. Comecei a fazer, daí, por influência de um amigo que tinha feito odontologia e que tinha conseguido autonomia financeira mesmo antes dele ter terminado a faculdade. Ele já trabalhava, já conseguia pagar o combustível do carro do pai e tal. E, além disso, ele me falava das coisas boas, da satisfação de fazer um trabalho, de ajudar o ser humano. E, além disso, você ganhar assim, satisfação e ganhar o faz-me rir, né? Que é o dinheirinho que todos precisam para sobreviver. Então, daí eu realmente mudei e, no ano seguinte, fiz a faculdade de odontologia e tive a bênção, a graça de Deus, de trabalhar mais de 40 anos, 45 anos na profissão. E ainda faltam alguns anos. Mas, claro, claro. Mas, falando da arquitetura, você se reencontrou com a arquitetura agora, né? Com GT Building. Agora, sim, a GT Building é a companhia número um, incorporadora número um já, pelo número de vendas e pelo número de empreendimentos que nós lançamos aqui em Curitiba. Parece que Deus ilumina as coisas, o caminho das pessoas, né? E isso é muito importante, desde que se faça com muito carinho, muito amor, a coisa fica mais fácil. Exato. Voltando à odontologia, você se formou em 1979 na Universidade Federal de Santa Catarina e se especializou em periodontia e implantodontia. Por que implantodontia em esta época de 1979? É bom entender que nessa época nós tínhamos os implantes ditos convencionais, que hoje são os antigos, né? Que são os fibrointegrados, que não eram produzidos em titânio. E na periodontia, teve um grupo de periodontistas que trouxeram para o Brasil a osseointegração, que é o que hoje, no mundo todo... Então, a convencional hoje seria a osseointegração, né? E foi por um grupo de periodontistas que trouxe.
E eles trouxeram uma coisa que já não existe mais, que era um implante que tinha um amortecedor na conexão entre o implante e o dente. E como periodontista, a gente não acreditava que um implante anquilosado pudesse funcionar, porque, por analogia com os dentes naturais, né, o dente tem um ligamento periodontal que amortece, né, e que tem micromovimentos. Então, os periodontistas naquela época se motivaram para essa técnica, que é um implante alemão que já não existe mais e que não funcionou esse dispositivo intramóvel. Então, daí é que vem da periodontia, porque os implantes convencionais na época eram realizados mais por cirurgiões dentistas bucomaxilofaciais, que eram grandes cirurgias, e o dentista normal, o periodontista, não tinha essa intimidade com cirurgias tão grandes. Então, daí, por isso, em função da periodontia e da osseointegração, quando entrou no Brasil, é que eu fui para implantodontia, que é muito relacionado hoje também, né? Que bom. Agora, doutor, 1993, uma data, um ano muito especial. 1993 significa também que em 2 anos, em 2023, a Neodent vai celebrar 30 anos. Como surgiu o desejo de se tornar empresário e fundador da Neodent? Poxa, então, quando eu comecei, eu voltei dos Estados Unidos, como vocês viram no documentário, e começamos a gerar protótipo, né? Então, eu tinha um pedaço muito pequeno de titânio e começou a trabalhar em alumínio, em outros metais, para chegar num protótipo. Mas o que eu queria, na verdade, era fazer um implante para mim, para eu atender os meus pacientes e, eventualmente, alguns amigos, né? Porque os preços dos implantes importados na época eram muito, muito, muito altos. E a gente não conseguia indicar para todos os pacientes, porque eles tinham que ter um diferencial econômico para receber esse tratamento. Então, comecei a fabricar para mim, utilizei em animais, aí eu utilizei numa secretária lá de casa, que tinha um dente que estava caindo, me animei. E eu comecei a abrir um curso no meu consultório, e quando eu vi, todo mundo estava comprando meus implantes. Então, além de me auxiliar na clínica, eu pude ensinar e formar uma clientela que, graças a Deus, hoje estão todos comigo. Esses primeiros alunos, a grande maioria são professores da minha equipe. Isso é que eu fico muito orgulhoso e muito feliz. De verdade, é um orgulho. Agora, doutor, você sempre foi dentista, você foi pesquisador e empresário. E dentro destes 30 anos, quase, essa jornada, existiram momentos difíceis? Momentos que você achou que isso não vai funcionar? Sim, eu acho que a dificuldade, ela é superada com dedicação e com vontade de fazer, né? Santo Agostinho falou assim: escolhas uma profissão que você mais gosta e não terás que trabalhar nenhum dia da sua vida. Então, assim, eu posso dizer que não foi tão fácil, tivemos momentos difíceis, mas que foi superado com dedicação, com amor e com trabalho. Eu diria que a aquisição da primeira máquina, o Almir está aqui, a primeira máquina que nós compramos foi uma máquina alemã, e são as mesmas máquinas que nós temos aqui na fábrica.
Então, acho que acertamos a marca da máquina e o Grupo Straumann está adquirindo essas máquinas hoje como as melhores máquinas. Bom, então, tive uma dificuldade de adquirir a primeira máquina porque não tinha financiamento. Mas a dificuldade maior que eu passei, que teve um impacto maior, foi no momento que eu decidi que eu tinha que abandonar o consultório para me dedicar à fábrica. Aí realmente foi um momento de muita emoção e foi um momento muito acertado, porque eu me sentia que eu não conseguia exercer a profissão, atender com plenitude os meus pacientes e, ao mesmo tempo, o desenvolvimento de novos produtos ficava demorado demais. Então, no momento que eu abandonei a minha profissão, fechei a minha clínica, passei a minha clínica para um colega que trabalhava comigo, eu tive tempo daí para trabalhar na fábrica, para ministrar conferências, para me preparar, pesquisar, e eu acho que foi uma decisão acertadíssima. E, bom, e por último, também acertadíssima, foi a parceria que a gente fez com o Grupo Straumann, né? Porque nós chegamos num momento em que a gente não podia abraçar mais muitos países, e o crescimento da Neodente ia ficar assim, bastante parada. Aí essa foto é uma foto histórica para mim, que é a parceria, né? o aperto de mão da parceria com a Straumann, que sempre foi uma empresa de alto nível tecnológico e ético, e combinou com a minha filosofia. Né? Então, hoje, graças a Deus, graças a essas decisões que foram responsáveis pelo grande sucesso que a gente teve aí como dentista. E às vezes eu me imaginava assim, pô, eu sou muito mais engenheiro do que dentista, né? Mas tudo bem. Exatamente. Esta parceria com o Straumann vamos falar depois um pouquinho, mas antes de passar para os pacientes, um pouquinho de música da Big Time. Teu jeito todo especial de ser, fico louco com você. Agora eu quero ir fundo lá na emoção, mexer teu coração. Só tá comigo alto, todo mundo vê que eu quero só você. Muito obrigado. Doutor, falando dos pacientes, você começou já bem cedo, inclusive quando você fundou a Neodente, a ideia era realmente fazer implantologia acessível para os pacientes. Hoje em dia, você atende ainda cada semana, eu sei isso, em Ilapeo, pacientes, e hoje em dia você faz isso sem custo para os pacientes que precisam e vão mudar de vida e você está dando um novo sorriso. Como é essa experiência durante todos esses anos, esta viagem com os pacientes? Não quero que vocês pensem que isso seja demagogia, porque cada vez que eu toco nesse tema, eu fico muito agradecido a Deus e pela minha mãe, meu pai, minha família que me deu essa educação e essa sensibilidade de cuidar do ser humano. E eu devo muito à Neodente e o Grupo Straumann, que me fornecem esses materiais
que também faz parte de validações clínicas, né, que a gente tem que ter. E eu fazia essas cirurgias em pacientes que não têm a mínima condição, é devolver a esse paciente a vida, devolver a autoestima, devolver o novo sorriso. É? Isso faz bem para a alma, né? A pessoa se sentir, poxa, com uma função mastigatória novamente, poder sorrir, poder conviver socialmente. E eu faço isso com muito amor. Eu quero deixar bem claro, o importante é o que eu sinto de satisfação ao ver um depoimento de um paciente, ao ver um sorriso, ao ver uma lágrima caindo do olho, de felicidade, de gratidão. Eu acho que isso é que é o meu propósito de vida. Não é simplesmente ganhar dinheiro. Não que eu tenha muito dinheiro, mas não é essa questão. Eu podia ter vendido anel dente por um valor muito maior, né, Matias? Mas mesmo assim, eu estaria fazendo o trabalho social que a gente vem fazendo, em parceria com a Elapel, que nos dá o espaço, o equipamento, e a Neodente, que disponibiliza todo o material para que eu possa fazer essas cirurgias. Aqui temos uma foto do Elapel. Falando do Elapel, que foi fundado em 2004, está crescendo. Hoje é universidade, um estudo internacional. Por que em 2004 você fundou a Elapel? Qual foi a necessidade nesta época? Nessa época, os cursos que não tivessem uma chancela de uma entidade de classe ou de uma instituição de ensino eram clandestinos, eram cursos clandestinos. E o Conselho de Ética da Odontologia punia até os professores que ministrassem aulas e fizessem cirurgias em seus consultórios. Eu estava já na ABO, eu devo muito à ABO, à IAP, à Escola de Aperfeiçoamento Profissional de Curitiba, que nos acolheu depois de um curso que a gente começou na nossa clínica, né? Então, o que nós precisávamos é termos uma escola que servisse de um laboratório, no bom sentido, um laboratório clínico, para o desenvolvimento de produtos. Então, casou muito bem a Elapel, porque a gente desenvolvia o produto na fábrica e aplicava na clínica, né? É claro que a Anvisa sempre esteve envolvida nisso, nunca fizemos... Nunca utilizamos implantes para aprender a fazer implantes simplesmente ou fabricar, né? Tinha tudo um propósito de melhorar a qualidade de vida por um preço, né, mais justo. Então, a Elapel tem uma importância muito grande até hoje para o grupo de inovação que eu faço parte aqui da Neodente, o Sérgio, está pessoalmente aqui, e esse grupo de inovação funciona com um contato direto com a Elapel. É uma escola e uma fábrica. A fábrica precisa ter, as empresas têm que ter uma responsabilidade social com a comunidade. Então, isso é feito através da Elapel. Ao mesmo tempo que nós produzimos material científico para enviar para o mundo todo, para dar as nossas conferências e tal, nós estamos melhorando a qualidade de vida do ser humano. Então, a Elapel é fundamental hoje nessa parceria. Exato. Para nós também. Agora, em 2015, doutor, nós dois, aqui, neste auditório, fizemos uma aposta. Você lembra qual foi? Lembro. Eu lembro que você pagaria o vinho
e eu o jantar. Sim. O vinho é mais caro. Não, não, a aposta foi o seguinte. O Matias me falou, daqui 5 anos, nós vamos vender muito mais implantes fora do Brasil do que no Brasil. Eu falei, Matias, como, Matias? Como isso? Porque o Brasil é um dos maiores consumidores de implantes. E tem países que consomem menos do que Curitiba. São países pequenos. E você falou, não, eu tenho a fórmula, pode acreditar. Eu falei, ah, aí fizemos a aposta. Sim. Se você não transformasse anel dente mundialmente no que é hoje, eu pagaria o jantar e o... Não, você pagaria o jantar e o vinho. Exato. Então, agora, deixa o convite passado a pandemia para eu pagar. Muito obrigado. Com maior satisfação. Muito essa dívida. Muito obrigado, eu vou aceitar. Mas o mais importante, que essa aposta é realmente a situação e o crescimento que a Neodente teve durante os últimos anos, onde você fez uma parte importante neste crescimento, especialmente nos Estados Unidos, nosso segundo maior mercado fora do Brasil. E quem se imaginou que nós hoje temos 15% deste mercado e que em volume de implantes nós vamos vender quase 500 mil implantes este ano nos Estados Unidos. Hoje a Neodente vive um constante processo de expansão internacional presente em mais de 70 países, com pessoal próprio. E o Grupo Straumann foi determinante nesta expansão, doutor? Ah, sem dúvida nenhuma. Como eu falei anteriormente, a Neodente não teria condições de abrir o mercado internacional. Nós estávamos nos Estados Unidos já e entramos na Europa via Portugal. Portugal, Espanha e tal. Mas era muito complicado, são filosofias de vida diferentes, é tudo diferente. E a Straumann, como tem um conceito de uma empresa de alta tecnologia, de uma certa forma, deu uma chancela para a Neodente. Então, a Neodente começou a ser vista como uma empresa assim, de muito mais tecnologia e com, utilizando o potencial de divulgação e de distribuição e venda da Straumann, e a tua energia e acreditar, o Gadola também, um grande catalisador, né, para isso, a foto dele aqui, eu, você e o Gadola, foi fundamental para chegarmos aonde e digo mais, hein, e vai muito mais longe, pode crer. Sem dúvida. Agora mesmo depois, e muita gente se pergunta, eu sei a resposta, mas vou fazer a pergunta. Mesmo depois da venda e tendo propósito bem definido, como é para você continuar fazendo parte da Neodente e por que você está fazendo parte da Neodente ainda? Puxa, é a paixão. A paixão, o amor por aquilo que me projetou na vida, né? A Neodente me projetou internacionalmente, né? E eu gosto muito de trabalhar aqui. Infelizmente, agora com a pandemia, eu fiquei praticamente um ano sem aparecer aqui. Os trabalhos de desenvolvimento era tudo feito online, via internet, e eles mandavam lá no meu apartamento, na minha casa, o motor, os implantes, e eu fazia, testava o produto na minha casa. Então, e fazia isso com muito, muito gosto. Eu sei que a minha família atual e a antiga também, eu tenho um filho agora de 5 anos, tenho a Fernanda, que está nos assistindo, não presente aqui, mas eles querem mais de mim. Então, parece que hoje, a coisa que eu mais gosto de fazer é, nas terças e quintas de manhã, fazer cirurgias lá na Ilapel e as reuniões que nós temos com o Innovation semanalmente, quase que diariamente.
Então, são dias que me satisfazem muito. E pior é que... pior não. É que eu não me sinto... Eu me sinto ainda colaborador e cooperando. Eu consigo ainda contribuir com isso tudo. O dia que eu achar que não tenho mais condições de contribuir, eu vou ser o primeiro a te falar, Matias, ó, vou dar um tempo, tal, já tenho as pessoas que vão me assumir e tudo muito bem. Bom, eu conheço esse tema e eu sei, eu tive a oportunidade de falar com Fernanda também nesse tema, eu sei que a família quer você muito em casa e não tanto comprometido na neurede, mas Fernanda, sabe o que é? Nós temos um compromisso ainda, pelo menos um compromisso, que é o 18 a 20 de maio de 2023. Uf. Nosso próximo congresso da Neodentia aqui em Curitiba. Ah. E nós vamos celebrar juntos os 30 anos da Neodentia. E essa é essa etapa que nós temos que fechar, porque em 2015, depois da compra da 100% da Neodentia, nós viajamos para um neo-evento. E aí, voltando do neo-evento, tomamos um vinho e nos falamos que estamos escrevendo juntos um novo capítulo da Neodentia. E este capítulo ainda não fechou. Então, pelo menos até maio de 2023, temos que aguentar e depois vamos falar como vamos continuar. Agora, para fechar este bloco, eu tenho Você não está ainda recebendo a minha afirmativa. Eu estou seguro que vai ser positiva. Ah, será um prazer, se eu estiver bem, será um grande prazer. E só fazendo, abrindo um parênteses, a gente não falou muito, mas a Neodente é uma empresa que sempre teve uma equipe envolvida trabalhando nela. Os novos colaboradores que estão aí, que eu ainda vou ter o prazer de conhecê-los pessoalmente, vocês têm uma importância muito grande, os antigos também, óbvio, mas é uma empresa que cresceu dentro de uma democracia, dividindo, descentralizando o poder, dando autonomia, e isso fez com que a Neodente crescesse maravilhosamente, todo mundo alinhado e com muita valorização individual. Que bom! E agora, nós vamos ao quadro Smile Play. Temos aqui uma pista de golfe, como pode ser diferente, né? Qual é seu deporte favorito, doutor? Golfe. Yeah. Então, temos aqui a pista do golfe, porque trazer o cavalo era mais difícil. E vamos fazer algo divertido. Nós vamos fazer um bate-papo, vamos responder algumas perguntas que aparecem na tela e vamos bater três bolas
son tres distancias y vamos a ver quién va a ganar. Va a ser muy difícil para mí. ¿No? Va a valer que vamos ver. Vinhos, un jantar o... podemos ya un otro vino, sí. Vino siempre bueno. Aquí están las pelotas, mira. Y aquí você tem que ver, eu vou fazer isso. Você começa. São três. Já que a gente sacadas. Não pode trazer o campo de golfe aqui, né? Sim. Para mim. Mas aí, um momento. Não. Isso não vale. Não. Eu tenho que fazer a pergunta. Nós temos que ter um pouquinho de desconcentração, né? Agora vamos. A primeira pergunta, doutor: golfe ou hipismo? Golfe. Ok, bate. Golfe. Perfeito. Segunda pergunta: caipirinha ou whisky? Caipirinha. Muito bom, muito bom. Cachaça brasileira. Muito bom. Poxa, vai ser difícil, hein? Vai ser difícil você ganhar, no golfe se fala pistoleiro. Né? Agora, a terceira pergunta. Mais difícil. Essa é mais difícil, hein? Sim, a pergunta também. Grand Moss ou Corner Moss? Grand Moss hoje. No sim. Passado era agora Corner Moss. Explica um pouco por quê e bate a bola falando. Não. Explicar, você quer que eu erre, é? Sim. Tá bom. O porquê do Grand Morse? Sim. Aí. Eu falo Grand Morse, fico mais emocionado. Sim. E acerto. Tá bom. Zero de. Como é que fala no hipismo? Zero faltas. E agora toca a mim, vamos usar um pouco álcool gel, né? Para fazer aqui, bom, aqui para você. Eu vou também. Fazer a pergunta para você: golfe ou hipismo? Ah, hipismo, né? Neodente ou estrauma? No meu coração já estou roxo, mas também trabalho para trauma muito difícil, né? Carga imediata. Mira, caiu, não é? Caiu somente... primeiro. Você... Tá bom. Carga imediata ou duas fases cirúrgicas? Carga imediata. Eu já recebi dois implantes de vocês, ambos com carga imediata. Bom, vamos fazer uma pergunta difícil aí. Só. Pô, tá muito fácil isso. É? Por que que você vai morar quantos anos no Brasil? Eu adoro o Brasil. Nós estamos muito felizes aqui. Ao mínimo até o Neoden Congresso 2023, que já falamos. Eu acho alguns anos mais, porque adorei muito. Ah! Oh, parabéns! Oh, o jantar já está na. Sim. Mais um jantar. Muito bacana, sabe, adorei, vocês devem fazer um disco do Big Time Orchestra Privado. Olha só. Yeah, um disco que se chama o Big Time na Sala. Boa. É um formato acústico, ia ficar legal, hein? E a parceria é bacana mesmo, hein? Eu vi que vocês mandam muito bem também no golfe, a gente complementa com a parte musical e vamos fazer um grande combo, que tal? Show, vamos. So, e agora nós vamos para o seguinte quadro, que é de perguntas feitas pelos nossos participantes. E para este quadro, gostaria de chamar a organizadora deste evento, a Rafaela. Well, my body's been a mess, and you me searching here any way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why won't you come on over?
Olá, eu sou a Rafaela Borba, gerente de comunicação corporativa da Neodente, e trocamos agora os lugares com o Matias para o nosso quadro Eu Quero Saber, no qual teremos então a participação também do Matias como nosso entrevistado. Nesse momento, quem está nos assistindo, nossos clientes, nossos colaboradores, podem enviar perguntas aos nossos entrevistados para respondermos ao vivo. Nós já recebemos até o momento mais de 70 perguntas. Nossa. Temos 1.000 pessoas também acompanhando online. E vamos, então, iniciar com algumas perguntas. A gente gravou 2 perguntas com colaboradores da nossa produção, já que eles não puderam assistir ao vivo, já que a produção está a todo vapor. E a gente vai poder acompanhar aqui na tela, então, a gravação de uma pergunta de uma das nossas colaboradoras. Doutor Geninho, eu gostaria de saber quando que o senhor vai passear novamente dentro do chão de fábrica. A gente sente muito a sua falta. Caramba! Olha, conversamos hoje, eu obtive autorização do Matias para voltar a frequentar aqui. Então, é com muita alegria que, a partir de terça-feira, eu começo a caminhar aí um pouco pela fábrica, obviamente, com todo o protocolo de biossegurança que nós temos aqui. Aliás, aproveito já para parabenizar o Matias por esse cuidado que você sempre teve. É uma responsabilidade muito grande tua de fazer com que todos os colaboradores realmente sigam esse protocolo. Então, é muito gratificante eu caminhar aqui pela fábrica e receber um sorriso de cada um de vocês. Legal, os colaboradores também adoram, doutor. Temos também uma pergunta que foi gravada aqui para o Matias, também para a gente acompanhar aqui no telão. Matias, eu gostaria de saber qual foi a sua trajetória até a Neodente aqui, qual foi o seu, assim, o seu interesse, a sua curiosidade em querer trabalhar na Neodente, né? Você como trabalha no Grupo Straumann, qual foi assim, o que te alavancou para aceitar esse desafio de trabalhar aqui na Neodente, né? Sendo o CEO? É muito interessante esta pergunta. Eu, antes de começar no Grupo Straumann, no ano 2007, eu trabalhei na indústria cosmética. Muitos de vocês sabem, na Vela, que são cabelo, né? Cuidado do cabelo, e não me imaginei que vou trabalhar na área de medtech e na implantologia, mas foi nesta época, 2007, que me convenceu foi Gilbert Achermann, que hoje é o presidente do Conselho da Straumann, e nesta época era o CEO da Straumann. Me convenceu deste projeto, deste plano do futuro para Straumann, e também Straumann na história se superou. Impressionante onde estamos hoje. E eu cheguei a Curitiba metade de 2013, e não como CEO. O meu chefe em Curitiba foi o Dr. Geninho nesta época. Ele foi o CEO, e eu fui responsável como diretor de vendas. E daí chegamos juntos com Pablo, um argentino e um alemão. E o resto é história. E hoje eu não me posso imaginar um melhor lugar para trabalhar e para realizar os sonhos e despertar cada manhã com este vibe e esta felicidade de poder continuar junto com todos vocês escrever este capítulo da Neodente. Show, muito legal. Obrigada pela participação. Lembrando que quem está nos assistindo ao vivo pode enviar perguntas pelo nosso chat no YouTube ou então na nossa intranet, né? Depende de onde você estiver nos acompanhando. Então, vamos ver também algumas perguntas que o pessoal tem enviado também aqui na nossa tela. A Sônia mandou uma pergunta para o Dr. Geninho. Doutor, em que momento você percebeu que teria que começar a proteger suas invenções? Como decidiu depositar o primeiro pedido de patente? Quais as lições aprendidas? Só um minutinho. Que momento você percebeu que teria que começar a proteger suas invenções? Isso no Brasil é muito complicado, né? Porque se você começar a mostrar os projetos, já tive uma situação muito complicado, que demandou até um processo de um ex-funcionário que saiu com um projeto de pesquisa nosso, foi para uma concorrente e lançou o produto antes mesmo da Neodente. Então, isso é muito complicado, é falta de ética,
E é uma coisa que nós nunca fazemos, nunca fizemos e nunca vamos fazer. Então, a gente hoje tem um departamento, né, interno, que cuida dessa propriedade intelectual e protege, e nos protege, porque não é fácil você desenvolver um produto. Você pegar, por exemplo, o desenvolvimento do GM, nós ficamos mais de 5 anos trabalhando nesse projeto. Está sendo um sucesso. O projeto Zircônia também, o projeto que a empresa mais investiu. Então, a gente tem que ter essa proteção, porque, pô, senão desestimula aí os pesquisadores, o grupo de inovação, né? E a empresa tem que ter retorno nesse investimento. Perfeito. Obrigada, doutor. Temos mais perguntas aqui também para a gente acompanhar. Para o Matias, do Roberto. Matias, existe algum sonho específico que você espera que a Neodente alcance? Eu não sei quem está assistindo de Straumann Basel, mas sim, eu tenho um sonho e tenho uma meta que a Neodente se vá tornar o número um em volume de implantes no mundo. E isso significaria ser mais grande que a MAI, que o Grupo Straumann. Legal, alcançaremos sim. Temos mais alguma pergunta também enviada, das que a gente recebeu, né, das 70 perguntas, do Rafael para o Dr. Geninho. O que te motiva a continuar com sua garra em compartilhar conhecimento, doutor? Fazer cirurgias e estar presente em novos projetos da Neodente? A motivação vai de encontro à necessidade da melhoria de qualidade de vida do ser humano. Como eu falei, isso não é demagogia, todos que me conhecem sabem muito bem disso. Então, eu podendo fazer as duas coisas, colaborar com os colegas dentistas, né, os consultores, os neo-minds, pessoal da Ilapel, com as aulas de mestrado, doutorado, a equipe clínica, os trabalhos pré-clínicos e tal. E além disso ainda, então, desenvolver um produto para colaborar com os cirurgiões, para facilitar o dia a dia dos seus consultórios, é uma coisa que me dá muito prazer. Eu também tenho uma empresa de ortopedia, que eu vi que me mandaram umas mensagens aí, para mandar um abraço para eles. Então, um grande abraço aí aos colaboradores lá da NeoOrto. Perfeito. Obrigada, inclusive, doutor. Inclusive, eu acho importante, a NeoOrto nasceu dentro da Neodente. Dentro da Neodente. Então, basicamente, somos irmãs. Isso aí. Isso aí. Foi feita a cisão da Neodente com a NeoOrto, porque a Straumann adquiriu a parcela, 49% da Neodente. Né? Aqui está a NeoOrto, mira. E aí era, Aqui está. Era a Neodente. A Neodente conseguiu os registros todos, certificações internacionais nessa fábrica. E vou contar um parênteses que é interessante. A turma, quando eu peguei uma van e trouxe o primeiro grupo de dentistas, amigos e colegas para visitar essa fábrica, que era uma fábrica de automóvel, os caras falaram, você está louco, cara, o Geninho agora pirou de vez. Como é que vai comprar uma fábrica abandonada, né, que fabricava automóveis e vai tinhas desse tamanho. O cara pirou. E foi a grande tacada que a gente deu, né? Hoje nós temos aqui essa fábrica ainda funcionando, esse auditório já foi fabricado naquela época, ele foi só adaptado agora para esse estúdio, ficou muito mais bonito, mais acústico, mais tecnológico. Então, é isso. Muito amor. Legal, doutor, muito bacana.
Temos também várias perguntas que recebemos, mas infelizmente não vamos conseguir responder todas ao vivo. E muito obrigada pela participação de todos nesse quadro. É muito importante contar com a participação de vocês, assim também nos sentimos mais próximos. E agora, então, para o nosso último quadro do programa, Smile Talks, teremos o Neo Indica. Neo Indica, boa. Isso vai fazer você ou eu? Swing color, I must get round to it. This swing color, I just can't help only. I ain't ready. Crazy little thing color, crazy little thing color, crazy little thing. Aqui na Neodente, sempre pedimos indicações de livros, documentários ou filmes para os nossos colaboradores. E hoje, então, gostaríamos de uma indicação especial de vocês para quem está nos assistindo. Dr. Geninho, tem algo, então, que gostaria de nos indicar? Bom, nós temos aqui, na parte de odontologia implante, em parceria com a equipe Lapel, nós temos 5 livros publicados. E o primeiro livro, e que foi um sucesso de venda da editora Santos, e acho que nós estamos na quarta edição, agora está tendo um movimento para reescrever o livro, que é A Carga Imediata. E nesse livro foi o lançamento do Cone Morse e da cirurgia guiada. É. Então, nós temos aqui toda a parte clínica, biomecânica, da utilização dos implantes Neodente ou não, né, com carga imediata e com as cirurgias planejadas por computador. Tá? Então, esse é um livro espetacular. Hoje, nessa época, carga imediata era para poucos e a coisa virou tão popular aqui no Brasil, é o campeão de carga imediata do mundo. Tá? O segundo livro que nós publicamos também com a equipe do Lapel foi um manual clínico de cirurgia guiada. Esse livro já vocês encontram nas bibliotecas, eu acho que não está mais à venda, porque nessa época que nós lançamos, a cirurgia guiada era um lançamento, né? Que permitia a gente fazer uma cirurgia muito mais segura, sem um retalho, sem muito tempo de espera. E aí nós temos um outro livro aqui que eu participei, que é da equipe do Roberto Chimizo, que é Ancoragem Esquelética Ortodôntica, em que utiliza mini placas, parafusos, para fazer a movimentação ortodôntica, é uma ancoragem absoluta e que também é muito interessante. Depois nós tivemos esse outro livro que foi de uma turma do mestrado, que a doutora Ivete coordenou, que fala de reabilitações orais com implantodontia. É um livro super interessante que vocês aí podem procurar lá na biblioteca do Ilapel, que nós temos. E, por último, sucesso absoluto, o lançamento, inclusive, foi aqui, nesse Neo Estúdio espetacular, e que a doutora Ivete também foi a coordenadora, juntamente comigo e a Elisa, filha da Ivete. E aqui nós temos vários capítulos da equipe aqui da Neodente, o Sérgio, eu, a Larissa, o pessoal da Ilapel. É um livro super moderno, super atual, que tem o lançamento
do GM, mas principalmente do Helix. Então, você vê, cada... Agora, o próximo livro que nós temos que editar deverá ser sobre os implantes de zircônia, né, que é muito interessante. É óbvio que hoje os livros não são mais o principal meio de leitura, de divulgação. Nós temos os trabalhos científicos, temos a possibilidade de acessar via internet. Mas ainda eu gosto de folhear, de ver a figura, sabe? Então, esses cinco livros que foram editados, e a dica, acho que o mais importante é procurar ser feliz fazendo aquilo que gosta e contribuir para ficar na história. Eu acho isso, que a humildade é o ponto mais elevado da aprendizagem, e você transformar a excelência num hábito diário e de fazer as coisas cada vez melhor. Os nossos colaboradores aqui sabem que todos têm a mesma importância. Limpar o chão, hoje, higienizar, evitar contaminações, tem a mesma importância que um diretor, que um CEO, um projetista, sei lá. Então, não importa o que a gente vai fazer, e sim fazer bem feito. Tá? Então, por exemplo, eu posso receber um paciente que precisa de uma restauração de sal. Mas vou tratar ele da mesma forma que vou tratar um paciente que precisa fazer a boca inteira. Exato. Entendeu? Com certeza, doutor. Muita inspiração, hein, para começar o dia hoje. Matias, também gostaríamos de uma indicação sua. Conta aí para a gente. Yeah, o meu livro, não tenho aqui, mas na pantalla acho que temos. Winning from Within, Erika Fox. Este livro também deve existir em português, em diferentes idiomas. É realmente, eu acho que é muito importante o comportamento, como você se sente, como você aparece, como você está balanceado e qual é o arquetipo que se diz que você se identifica na vida e como você actúa também. Depende muito da personalidade. E este também é que as outras pessoas vão perceber de você, este equilíbrio, esta abertura e também esta paz e esta sensibilidade que faz um humano. É um livro muito bom. Excelente. Muito obrigada, então, pela indicação de vocês. Doutor, quer falar? Ana, eu só queria fazer um agradecimento especial, que é histórico, né? Da fundação da Neodente, com a doutora Clemilda, sempre batalhando, sempre cuidando do relacionamento com os clientes, na parte administrativa. Eu cuidava da parte científica e ela cuidava da parte administrativa, comercial, e por isso também que a Neodente teve um crescimento, porque até hoje, né, Matias, nós somos os líderes, mas nós temos que ser líderes também no relacionamento, no atendimento, no acolhimento desses usuários, quando eles dão uma sugestão de um novo produto, a gente acatar. Então, isso é muito importante para você manter uma empresa humana e não só business, só cifras. Sim. Com certeza. Maravilha. E, para encerrar, então, eu gostaria de agradecer a participação dos nossos convidados, Dr. Geninho Tomé, fundador da Neodente, Matias Schupp, CEO da Neodente. E eu passo agora, então, a palavra ao Matias para finalizar o nosso primeiro episódio do Smile Talks. Muito, muito bom, Rafa. Muito obrigado. Foi um prazer. Esta hora passou rapidinho e quase ficamos dentro do tempo. Sim, eu também quero agradecer à doutora Clemilda, que, sem dúvida, sem ela, a Neodente não seria a empresa que é hoje. E seguro que, em um futuro Smile Talks, vamos ter também a oportunidade
de fazer um bate-papo com a doutora. Doutor, muito obrigado outra vez por este tempo, por esta abertura, por abrir o coração, por mostrar um pouco a todos os novos empregados também da Neodente, para todos os nossos clientes, de onde chegamos e como foi este caminho até aqui. Eu quero convidar vocês também à próxima edição do Smile Talks, que vamos divulgar na mídia social, com outros convidados, com outro bate de papo. Ainda hoje, como eu falei, meio-dia vocês podem acessar através da emissora Transamérica, 100.3, da emissora FM aqui em Curitiba, mas também em todo o país através do internet, no YouTube, no Facebook, na página da Transamérica, por primeira vez em vivo do Neo Studio Blues. E vocês sabem que Transamérica também está muito em parceria com Clear Correct, alinhando equipes de futebol, mas também alinhando sorrisos. Com isso, quero agradecer também a todos que organizaram isso e quero deixar vocês, no final, outra vez, com esse toque de música tão especial do Big Time Orchestra. Obrigado e até a próxima. Tchau, tchau. Muito obrigado também em fazer parte desse momento, dessa estreia maravilhosa, nesse estúdio maravilhoso. Esperamos voltar mais vezes. Bom, essa música agora é especial aqui, o senhor Matias, que ele sempre pediu essa música para a gente, então a gente preparou com muito carinho. Já deve saber qual é, né? Vamos lá. Muito obrigado a todos aí que estão nos assistindo e com muito carinho. Vamos lá, Big Time Orchestra. Eu sou de Golô, se me chama eu vou, ninguém sabe o que eu sei. Eu sei que o meu lance é fazer romance, sem neném. Mas meu dia chega, eu sei, eu deixo de ser o que vai ser de mim. Pelo que todo de Golô, pia vai ficar na boa, sabe que é o meu fim. Eu sou de Golô, se me chama eu vou, todos sabem o que eu faço. Eu acho que amante é fazer romance, sem neném. Mas meu dia chega, eu sei, eu penso de ser rei, o que vai ser de mim. O que todo gigolô um dia vai ficar na boa. Não quero que acabe, pois mais eu quero. Quero que acabe, não, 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 não. Mas só mais um pouco, é um mundo louco, ninguém me chama, parece que é meu fim, é tão ruim assim. Me chame, baby, quem não sou seu, o seu papai, só você pra mim, só você pra mim. Boom, zi, boo, zi, bop, zi, di, bop. Mais eu quero é mais. Não pare, não quero que acabe. Não, na, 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 não. Obrigado, Neodente. Viva toda essa família maravilhosa. Valeu. Obrigado.